Olá, crianças! Vamos para mais uma aula? Vamos lá, a aula de agora é a aula de número 155, aula de matemática e ciências da natureza. E nós vamos falar, ó, sobre dia de compras, né? Então, se você tem aí, geralmente nos livros de matemática tem, né, o dinheirinho de mentira. Então, se você puder, né, pede para a mamãe pegar aí, porque você vai precisar desse material para assistir a aula. Se você não tiver, não tem problema. Você observa aqui a aula com a Pro. Você pode até confeccionar o seu próprio dinheirinho aí, né? O seu dinheirinho para você fazer seus cálculos e suas operações aí na atividade, tá joia? Então não se preocupa se você não tem. Se você tiver no livro, recorta, né? Para você conseguir aí fazer as operações, tá certo? Então na aula em que nós falamos sobre, né, o que a gente precisa, o que a gente tem, o que a gente precisa, né? A Pró começou com vocês um pouco sobre o consumismo, né, da gente querer comprar um monte de coisa, né? Então é importante a gente ter cuidado, né, refletir sobre o que a gente precisa, né, o que a gente quer, né? Às vezes eu quero uma coisa, mas não preciso comprar aquela coisa, né? Então a gente vai refletir hoje. Então é importante que vocês, crianças, aprendam, né, quanto custa determinada coisa, né? Então você vai no mercado, na mercearia aí, perto da sua casa, por exemplo, e você quer comprar uma bala, né? Você sabe quanto custa aquela bala, né? Você sabe analisar, observar o valor, né, de cada moeda, de cada nota. Você consegue fazer essas leituras? Então, se você ainda não observou o dinheiro, né? A Pró trouxe aqui para vocês nessa aula, para a gente analisar, observar as cédulas e as moedas do nosso sistema monetário, né, que é o dinheiro do nosso país, né? E a gente vai analisar isso tudo agora, tá joia? Então, para começar, a Pró trouxe essa parlenda. Quem lembra o que é parlenda? A gente já teve aulas sobre parlenda, que é um gênero textual, né, que tem uma sonoridade, tem um ritmo, né? Às vezes, algumas delas podem ser cantadas. Aí tem palavras que rimam, trazem alguma situação engraçada, né, para divertir. E a Pró trouxe esse aqui, olha só, essa parlenda. Jacaré foi à feira, não sabia o que comprar. Comprou uma cadeira para a comadre se sentar. A comadre se sentou, a cadeira esborrachou. Jacaré chorou, chorou o dinheiro que gastou. Vocês conheciam essa parlenda? Essa parlenda fala do nosso assunto de hoje, né? O que foi que para onde foi que primeiro, né? Para onde é que o jacaré foi? Ele foi para onde? Para a feira. Olha a palavra feira aqui. Ele foi à feira. E ele sabia o que comprar? Não sabia, né? Mas então ele comprou o quê? Uma cadeira. Olha a palavra cadeira aqui, ó. Cadeira. Deixa eu ativar a canetinha para vocês verem. A palavra cadeira. Ele comprou a cadeira para quem? Para a comadre se sentar. E aí, o que aconteceu? A comadre se sentou. E a cadeira fez o quê? Se esborrachou, se quebrou todinha, né? E o jacaré, ó, chorou, chorou. Por que será que o jacaré chorou? E aí, aqui nesse desenho que a Pró selecionou para colocar aqui no slide, né? Tá o dinheirinho ali, ó. O dinheirinho voando, né? Porque, ó, o jacaré provavelmente ficou triste e chorou porque o dinheiro dele, né, se esborrachou, quebrou, a cadeira não funcionou porque ele queria. E ele ficou bem, bem triste porque ele gastou um dinheiro com aquela cadeira, né? Já aconteceu com vocês isso? De comprarem algo, ganharem algo e aquele negócio quebrou, você nem conseguiu usar direito, né? A gente fica bem triste, né? Então vamos continuar conversando sobre isso, sobre o dinheiro. Bom, e aí a Pró trouxe essa tabela aqui de preços, né, de algumas coisas. Vamos tentar descobrir, né? A Pró colocou uma pista ali, mas a Pró quer que vocês tentem identificar o nome de cada coisa, né? Então, vocês já sabem que é uma tabela de preços envolvendo frutas, né? A Pró colocou a dica aqui, né? A Pró, por que a senhora colocou a dica? Para vocês que estão aprendendo a ler, né? Para vocês terem ao menos uma base, um suporte, né, do que vocês estão lendo, né, para vocês terem fazerem uma leitura interativa e mais dinâmica, para vocês conseguirem ler as palavras, tá joia? Então aqui, ó, preços. A primeira fruta aqui da nossa lista é qual?
Maçãs, né? Olha o preço da maçã, do quilo da maçã, né? R$ 5,50. Lembram que teve uma aula que a Pro falou com vocês que o número antes da vírgula, ó, essa parte aqui do número, representam os reais. E a parte depois da vírgula, os dois números depois da vírgula, são os centavos, tá bom? Essa fruta aqui que começa com a letra L é a laranja, né? Laranjas. Qual o preço da laranja? Ó, R$ 2. E quantos centavos? 45. Próxima fruta, ó, começa com a letra M. Melancia. Olha o preço da melancia. Tá caro, será? Acho que tá, né? Quanto é que custa essa melancia? Essa forma melancia é bem grande. R$ 8. Próxima fruta, ó. Começa com que letra? P. Que fruta será essa que começa com a letra P? Peras, ó. Quanto é que tá as peras? Quantos reais? 6. Quantos centavos? Que número é esse aqui depois da vírgula? 30. Ó, então a pera, o quilo custa, ó, R$ 6,30. Também tá cara a pera, né? Agora aqui os ovos. Olha só. Os ovos custam R$ 4,80. Essa fruta aqui que começa com a letra B. Que fruta é essa? Bananas. Quanto é que custa a banana? R$ 3. Ó, não tem nenhum centavo. Então a gente lê R$ 3. A banana tá com preço bom, né? Aqui, ó, pão. Quanto custa o pão? Quantos reais? 5. E quantos centavos? R$ 25,20. Com a letra A, ó, não é fruta, né? Mas está lá na parte de hortifruti, né? É o alface. Quanto é que custa o alface? Ó, R$ 1. E esse número aqui, esse 90, como é que a gente lê? 90. R$ 1,90. Com a letra C, ó, cebolas. A cebola tá cara aí nessa feirinha. R$ 7,60. Por fim, com a letra U, que fruta é? Uva. Ó, eita, que a uva tá cara demais. Quanto é que custa essa uva? R$ 12. R$ 12, certo? Esse é o preço nessa quitanda aí. Tá cara essa quitanda, viu? Então, como a Pró falou com vocês, né? A Pró vai mostrar para vocês aqui agora. A moeda, né, do nosso sistema brasileiro, né, do nosso sistema monetário brasileiro. E ele, né, o dinheiro do nosso país, a gente tem o dinheiro em moedas e em cédulas, né, que é o dinheiro de papel, certo? Então, as cédulas do nosso dinheiro de papel, a gente tem a cédula de R$ 2, que é essa aqui azulzinha, ó, a cédula de R$ 2, e ela tem a frente e tem o verso, tá bom? A Pró colocou só aí a parte da frente, né, do dinheiro, mas ele também tem o verso. Em outro momento, a Pró traz os dois lados para a gente ver. Agora, a gente vai precisar só observar o valor desse dinheiro, né? Então, esse papelzinho aqui, ó, custa R$ 2, tá certo? Vale R$ 2. A gente também tem a cédula de R$ 5. Nós temos a de R$ 10. A de quanto? 20. A de. Esse número é maior. Que número é esse? R$ 50. E a de R$ 100, tá bom? Então, antigamente, né, quando eu era criança, tinha a cédula de R$ 1. A cédula de R$ 1 não está mais circulando aí. Algumas pessoas guardam de recordação em casa. Essa cédula aqui de R$ 20, ó, teve um momento em que o Banco Central, eles fizeram uma cédula dessa, isso que não era de papel. Ela era como se fosse um plástico, assim, a gente amassava, era meio plastificada, né? Era de 20 ou era de 50? A Pró ficou em dúvida agora. Mas acho que era de 20. E aí também a Pró não vê mais circulando, né, no comércio, tá certo? Então são essas notas, essas cédulas. Você já viu alguma dessas cédulas?
aí em casa, já viu? Qual é a cédula que você costuma ver com mais frequência? Tem alguma dessas aí que você não viu, nunca viu? Qual é a cédula que você nunca viu? E aí, como a prof falou, se você tem aí na sua casa um dinheirinho de mentira, né? Um dinheirinho pedagógico, né? Para a gente aprender a mexer no dinheiro, você já deixa ele guardadinho. Quando a prof falar a cédula, o valor, você já pega. Se você não tiver, o que que você pode fazer? Você pode fazer aí no seu caderno mesmo, o desenho da cédula, o retângulo, e bota o valor, ó, 2, 5, 10, 20, 50 e 100, tá bom? Aí tem criança que fala assim na escola, ó, prof, mas e se eu tiver R$ 3, como é que eu posso? Né? Se não tem uma cédula de R$ 1, então como é que eu vou fazer? Eu juntar esse dinheiro, R$ 3, como é que eu posso fazer? Você pode fazer de várias formas, né? A gente tem essa possibilidade de usar o nosso dinheiro, fazer combinações com o nosso dinheiro de várias formas. Então, como é R$ 3 que a Pró quer montar, a Pró pode usar aqui, ó, uma cédula de R$ 2 e moedas, né? Eu posso juntar várias moedas e completar R$ 1, e aí eu vou juntar, ó, um mais dois, eu vou ter três, né? Ou eu posso pegar a própria moeda de R$ 1, que eu vou mostrar para vocês. Então, tem várias formas aí da gente juntar esse dinheiro de três, esse dinheiro, tá bom? Então, essas são as cédulas ou o dinheiro de papel, tá joia? Agora, as moedas, tá bom? Então, essa aqui de R$ 1, que também tem gente que guarda, né? Faz aí coleção de moedas de R$ 1, ela quase que a gente não encontra circulando aí no comércio, né? Até teve um tempo que os governantes, né, eles pediam para as pessoas levarem, né, para o comércio essas moedas, porque elas já estavam acabando. Tem moeda feita, mas as pessoas guardam tanto nos cofrinhos que a gente não via mais, né? Tem essa moeda aqui, ó, de 5 centavos. Tem a moeda de 10 centavos, olha só. Tem a moeda de 25 centavos. A moeda de 50. E a moeda de R$ 1. Essa aqui de 1 centavo, ó, aqui não sei se dá para vocês verem, o ano está bem antigo, acho que foi de 1995, né? A Pró tentou uma imagem boa de uma moeda de 1 centavo atual, mas a Pró não conseguiu achar. Achei sempre ou desfocado, nem né? Não ficava bom para colocar no slide. Mas essas outras aqui, ó, todas são de 2020. Olha só, foram recentemente fabricadas essas moedas, né? Então estão bem novinhas aí. Então a gente vê, tem a moeda também tem duas faces, né? Tem a cara e tem a coroa. Aqui a Pró só trouxe a coroa para vocês verem, né? Falta a cara, que é o outro lado da moeda, tá bom? Então, cada uma dessas moedas aí tem um valor também. E aí, como a Pró falou para vocês, a gente pode juntar essas moedas para formar um valor, né? Então, como a Pró tinha mostrado, para formar R$ 3, eu posso usar a cédula de 2, mais uma moeda de 1. Posso usar, ó, 3 moedas de 1. Posso usar aqui, ó, juntar as moedas de 50 centavos. Posso juntar as moedas de 25. Qualquer uma aqui eu posso juntar, né? As quantidades até formar R$ 3, né? Basta ter as moedas, tá certo? Então, pensando nisso, olha só o que é que a gente vai fazer, né? A Pro preparou uma atividade para vocês envolvendo aqui os produtos, os preços de uns produtos, tá bom? Deixa a Pro interromper e a Pro vai compartilhar a tela da atividade, tá bom? Vamos lá, olha só. A Pro tinha mostrado, deixa a Pro aumentar a tela. A Pró tinha mostrado para vocês o preço de verduras, né? Produtos que vendem aí em quitandas, mercearias. Agora, a Pró trouxe essa imagem aqui para vocês, olha só, com outros produtos e com o preço deles. Então, a gente está vendo aqui, ó, uma maçã, né? Ó, o nome maçã, água mineral e sorvete. E aqui tem o preço de cada um deles. Para ficar mais fácil, a Pró não colocou centavos aqui nesse valor, tá bom? A gente vai formar. Então, se eu falar para vocês assim, ó, se eu der R$ 20 para vocês, né, R$ 20, será que a gente consegue comprar todos esses produtos? O que é que vocês acham? Ó, vou pegar a cédula aqui de R$ 20, ó. Com R$ 20,
Será que a gente consegue comprar a água mineral, a maçã e o sorvete? O que é que vocês acham? Vamos ver? A prova vai diminuir aqui a nota de R$ 20. A gente vai somar aqui, olha só. Então, a gente tem os R$ 2. E aí, como a prova falou com vocês, como não tem centavos, a gente pode colocar o número 2 ali sozinho, tá bom? O número 2, número 3, ó, que é o preço da água, R$ 3, mais o preço do sorvete, R$ 10. E aí a gente vai calcular, né? 2 mais 3 é igual a R$ 5, mais os 10 do sorvete. Quanto é 5 mais 10? É igual a 15, né? Vamos ver, ó, já tem 10 aqui. 10 mais 5, vamos ver, ó. Vou botar aqui 1, 2, 3, 4, 5. Então, 10 mais 1, 11, 12, 13, 14, 15, ó. Então, como eu dei R$ 20 para vocês, a gente vai conseguir comprar esses produtos? Sim ou não? Eu dei 20 para vocês e vocês gastaram 15. A gente vai conseguir comprar? Vai, né? Porque o número 15, ele é menor que o número 20. E será que vai ter troco? Quanto será o troco? Então, de 15, ó, que foi o que eu gastei, para chegar em 20, que é o dinheiro que eu tenho. Quanto é que falta, né, para completar o 20? Vamos ver, ó. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Vamos contar quantos? 1, 2, 3, 4, 5. Então a gente vai ter, ó, R$ 5. Vocês vão ter, né? R$ 5 de troco. Tá joia? Beleza. A prova vai fazer o seguinte agora, ó. Vou fazer outra situação para a gente resolver agora. Aí você vai fazendo o seu caderno, tá bom? Deixa eu pegar aqui a borracha para apagar isso aqui. Pronto. O que é que vocês vão fazer? Vocês observando essas moedas aqui que fazem parte, né, as notas, as moedas que fazem parte do sistema monetário, vocês vão formar primeiro o número 2. Como é que vocês podem, né, representar o valor R$ 2? Quais são as possibilidades aí? Tentem aí. Se você tiver o dinheirinho, tenta mexer no dinheirinho. Se você só tem as moedinhas, tenta aí formar R$ 2 com as moedinhas que você tem aí, né? Ou você pode ter uma cédula, né? Que a gente já resolve o problema. Tem uma cédula de R$ 2. Então, aqui, ó, o valor da maçã, R$ 2. Usando as moedas, outra forma eu teria para representar R$ 2? Aqui, ó, de 1 centavo, de 5, de 10, 25, 50 e R$ 1. A prova vai representar uma combinação só, tá bom? Com as moedas? Deixa eu pegar aqui. Então, olha só, eu tenho R$ 1 aqui. Para formar 2, eu preciso de quanto mais? De mais R$ 1, ó. Só para duplicar e botar lá. Caso a gente precise de novo. Então, aqui, ó, eu tenho R$ 2, ó, em cédula. Deixa eu dividir, porque é para dizer que são duas coisas diferentes. Então, eu tenho R$ 2 de cédula, de papel, e R$ 2 de moeda, certo? Suficiente para comprar uma maçã que custa R$ 2. Foi essa combinação que você pensou? Vamos agora para a água mineral. Então, na água mineral, deixa eu fazer uma cópia desse aqui também. Prontinho. Então, a água mineral custa R$ 3. Observe aí as notas, né, que a gente tem, tanto o dinheiro, tanto de moeda quanto de papel. Como é que a gente pode fazer? Que combinação a gente pode fazer para representar o valor da água, que é R$ 3? Pensa aí um pouquinho. Então, a gente já viu, ó, que a gente pode usar o R$ 2 aqui, ó,
R$ 2. Para ter três, eu preciso de R$ 1, né? Então, eu posso pegar aqui, ó, a moedinha de R$ 1. Ó, agora eu tenho R$ 3, não tenho? Tem outra possibilidade da gente fazer? Tem, Proiane. Vamos fazer juntos? Ó, vou dividir aqui. Para a gente fazer R$ 2, ó, aqui nesse momento a gente usou duas moedas de R$ 1. Para fazer R$ 3, então, a gente precisa de quê? Três moedas de R$ 1. Teria outras formas? Pro, teria, mas a gente só vai usar essa, tá bom? Ó, três moedas de R$ 1. Vou colocar assim, ó, um em cima do outro. Puxar mais para cá. Eita, que a Pro tá rica, hein? Três moedas de R$ 1. Então, aqui eu tenho R$ 3, tá certo? Agora, R$ 10. Como é que a gente pode, né, colocar aqui, representar o valor do sorvete que custa R$ 10? Usando as cédulas, né? E aí vocês vão observar com o passar do tempo que a gente usa moedas, né? É mais fácil a gente mexer com moedas quando a gente está falando de valores menores. Quando a gente fala de valores maiores, o ideal é a gente usar, ó, as cédulas, né? O que tem o maior valor, né? Então as moedas vão até R$ 1, as cédulas vão até R$ 100. Aqui nesse caso, ó, eu quero R$ 10. Vamos lembrar as cédulas, quais são? Ó, 2, 5, 10, 20, 50 e 100. Então já perceberam, né, que a gente tem uma cédula de R$ 10. Então aqui eu já representei, ó, para a Yane. Posso pagar o sorvete com uma cédula de R$ 10. Mas se eu não tiver uma cédula de R$ 10, como é que eu posso fazer, Pro? Tem outras formas, tá bom? A prova vai mostrar aqui para você, ó, duas formas. Vamos tentar aqui, ó. Eu posso representar, ó, com R$ 5. Ó, 5 mais 5 é igual a quanto? 10, ó. Se eu juntar 5 mais 5, eu vou ter esse mesmo valor daqui em cima, R$ 10. 5 mais 5, ó, R$ 10. Outra possibilidade que a gente tem é usar a nota de R$ 2. Olha só, deixa para duplicar aqui bastante. A gente vai contando de dois em dois até chegar no número 10, ó. 2 mais 2, 4. Ó, 2 mais 2, 4 mais 2, 6, ó. 2, 4, 6, 8. 10, ó, Pro, eu não entendi. A prova vai mostrar para você aqui, bom? Deixa a Pro duplicar aqui que eu vou mostrar para vocês. Então, a Pro falou que você podia juntar a nota de R$ 2, não foi? Olha só: R$ 2 mais R$ 2 mais 2 mais 2. Vamos ver? 1, 2, 3, 4. Vamos contar, ó. 2 mais 2 mais 2 mais 2 e mais 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, né? Então, de 2 em 2, quando a gente vai juntando as notas de 2 em 2, a gente tem, ó, R$ 10, tá bom? A gente tem essa sequência de 2 em 2. A Pró trouxe outra atividade para vocês aqui. Olha só. Vocês vão pensar aqui, né, em valores. Pensem aí, quanto será que custa? Deixa eu mudar aqui a canetinha. Vocês vão me dizer, olhar esses produtos e vocês vão pensar, né, em valores para eles. Quanto será que custa o chocolate? Um chocolate custa quanto? Será que custa 10 centavos? Será que custa R$ 1? Tem chocolate que custa R$ 1, né? Eu poderia colocar aqui, ó, R$ 1. Não, Proiane, tem chocolate que custa R$ 2. Pronto. Então coloca aí, ó. Um chocolate custa R$ 2, tá bom? Deixa eu duplicar aqui, a gente vai usar para o outro. Agora, a Pro quer saber de vocês quanto vocês acham que custa esse pão. O pão custa quanto? Será que um pão custa 10 centavos? Teve uma época que o pão custava 10 centavos.
Pode, um pão pode custar 50 centavos, dependendo do pão, né? 20 centavos. Então, a prova vai colocar aqui, ó. Vou botar 30 centavos, tá? Ó, 10, 20. Vou duplicar esse 10 aqui. Ó, a prova, em vez de duplicar, a prova excluiu. Pronto, ó. 10 mais 10, 20 mais 10, 30 centavos, tá bom? E esses bombons aqui, quanto será que custa? R$ 5, será? Bombom caro, hein? R$ 2, R$ 1. Pode ser que, ó, que esse bombom custe 50 centavos, tá bom? Então, você pode brincar na sua casa de mercadinho, né? Então, você pode pegar seus brinquedinhos aí, colocar preços nele, né? Faz o seu dinheirinho de papel e fica, né, fingindo que você está comprando, que você está vendendo, para você ir treinando, né? Testando, fazendo, passando troco, vendo, contando, né, os valores dos produtos. Esse aqui é bem bacana, ó, a gente vai ligar os valores, né? Então a Pro colocou aqui o valor de cada coisa e a gente vai contar, tá bom? Então vamos lá. O pão que custa R$ 4,20. Então a gente vai procurar, a gente vai primeiro, a gente vai contar aqui, vai colocar do ladinho, depois a gente liga. Fica mais fácil assim, né? Então vamos lá. R$ 5 mais 2. Tem 5 mais 2. É igual a 7, né? Ó. Vou botar o R cifrão. Ó. 7 o quê? Reais. Ó, porque aqui é a cédula, né? É só real. Quantos centavos que é a moeda? 50. Eu vou colocar os 50 aqui. Tá bom? Então, R$ 7,50. Já descobriu um, né? A gente já pode ligar, mas a Pro não vai ligar agora, não. Aqui agora a gente vai contar, ó. R$ 1. Um, dois, três. Então, vamos escrever aqui, ó. R cifrão. R$ 3. E quantos centavos? Ó, tem 10 centavos. 10 mais 5, 15, ó. Deixa a Pro suspender aqui essa moeda. Vou botar o 15 aqui. Beleza. O próximo. A gente tem aqui, ó, 2, né? R$ 2 mais R$ 2 é igual a R$ 4. Vou botar o R cifrão e o número 4. R$ 4. E quantos centavos? 10 mais 10? 20, ó. 20 centavos. Aqui a gente já tem R$ 5, né? Só que tem uma moeda de R$ 1. O que que a gente vai fazer? Juntar 5 mais R$ 1, ó. 5 mais 1? 6. R$ 6 mais 10 mais 10? 20. Então, R$ 6 mais 20 centavos. Agora a gente vai ligar. Ficou facílimo agora, né? Vamos lá. Onde é que está R$ 7,20? Nas maçãs. Então, a prova é, ó, ligar a maçã aos R$ 7,50. O que é que custa R$ 3,15? Os bombons. Muito bem, os bombons. O que é que custa R$ 4,20? O pão. Muito bom. E por fim, o que é que custa R$ 6,20? Três maçãs, né? A gente viu que 7,50 são quatro maçãs e 6,20, três maçãs. Gostaram dessa atividade? Então, a prova vai desafiar vocês a brincarem aí na casa de vocês de mercadinho, de vendinha. Façam aí o dinheirinho de vocês. Podem pegar papelão assim, ó, e fazer a moeda. Também dá para fazer as cédulas, né? Então, se divirtam bastante aí explorando os preços das coisas, os preços dos produtos, tá bom? Tenho certeza que vocês vão amar a experiência, certo? Então, vamos ficando por aqui. Nós nos vemos na próxima aula. Um beijão e até mais. Tchau, tchau.